na Força Libertadora, Mengin Jedi. Dois com bastante chance de vir pra recorde. É de ficar sem voz, meus amigos! É de
fica assim, bora, meus amigos! Eu posso pedir quem gostou, aplaude aí, poxa! Que doideira de final é essa, mano? 579! Parabéns, Marcos! Olha as duas equipes se lançando! Da hora, da hora! Ó, oh, Marcondes, Márcio, vem cá! Vem aqui, Rafa, Marcondes! Eu estou com vocês, cara! Olha aqui, cara! Mano, um em cima do outro, roxo, mano, foi pobre. Caralho, velho. E aí? Puta Pascoal do céu, irmão. Eu te amo a mesma coisa, todo mundo gosta. Mano, cadê o cara? E aí, como é que foi aí? É emoção do... Emoção demais, né? Emoção demais, cara. E a responsa, meu, o cara bateu o recorde assim, aí você vai na sequência. Falei, vamos atrás pra ver o que acontece lá na frente, vamos ver o que acontece depois, né? Graças a Deus a gente conseguiu sair. E a emoção também de ver ele rodando lá e não sabia se olhava o tempo, se não. É, a gente não sabia se comemorar ou se ficava preocupado com o que estava acontecendo lá, cara. É isso aí. Loucura, loucura. Parabéns pra todos aí, mano. Legal, o final de prova fudeu. É isso aí. E aí, Marcos? E aí, Marcos? Colocou pressão pra dentro aí? Como é que foi essa puxada aí? Cara, a gente trabalhou muito, velho. Muito, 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 muito em cima do carro. A gente tinha saído da Toledo, a gente resolveu não ir. Mudou demais o carro. Agradecer a todo mundo, agradecer o Niquete. Cara, eu acho que funciona o turbo. Eu acho que funciona o turbo. É isso aí. Valeu, gurizada. Obrigado. Falou. 4, 7, 4, 4. É fácil, hein? Parabéns. E aí, Jedi? Parabéns, hein, mano? Alegria! Como é que foi aí? Emoção aí? Foi emoção? Você sabia que tinha batido o recorde? Não sabia nada. Você sabia que você tava rodando só. Quando eu vi que ele rodou, que eu puxei ele, eu digo, eu não vou bater de frente. Aquela outra vez que abriu o capô, né? Ah. Eu digo, se bater, que bata a traseira. Sei. Aí quando eu consegui colocar ele de lado, que ele puxou pra um lado, eu puxei o outro. E aí que ele rodou de lado, eu deixei ele rodar, né? E aí quando eu vi que ele foi pro outro lado, eu ia perder ele pro muro, eu joguei ele e deixei ele correr pra trás. Aí pra trás ele freia, né? Aí já era, larga pra minha esquerda, que todo aquele espaço der ré ali, não tem problema. E quem foi o cara que avisou que era recorde aí, você sair comemorando? O pessoal lá do quadriciclo lá, gritando, é recorde. Mas você veio forte, você sabia que tinha feito tempo bom ou não? Não, eu sabia que eu tinha feito tempo bom, mas eu achei que eu tava na casa do 5-2 ainda, né? Não imaginava que ia ser, mas... 5-1-7-9, só faltou ser 5-1-7-6, né? É. É isso aí, parabéns aí. E aí, a vistoria aí, tá tudo beleza aí? Tudo certo. Homologado ou não? Ainda vamos dar mais uma olhadinha, tem que desmontar o carro ainda, não é assim, mas peso passou, vamos esperar ver como é que vai ficar. É, força livre não tem muito dessa, geralmente é só peso mesmo, é né? É livre de tudo, mas vamos dar uma olhada pra garantir ali, só e ver se o piloto não tá sujo, porque... É mesmo, né, mano? Aí não deu. Falou assim, estragou alguma coisa, pra você trocar a cueca. Vamos aí, Guardiano Vidal, 4-7 ao tempo a ser batido. Olha aqui, ó. Como ele saiu. Rodando aí, ó. Vai lá o catista. Vai. Olha lá, 3 polegadas. Aqui nós estamos. E a responsa, Jedi? O cara, você era o recordista de ontem. Aí na sua frente o cara vai, bate o recorde. E você fala, agora eu vou. Não, tem que ir lá buscar o que é meu, né? Não, o Márcio, meu grande amigo, aí, né? O Menguinho voltando para um cara que ficou 20 anos fora da arrancada e voltou com força, né? Ontem a gente conversava, hoje de manhã a gente conversava de novo ali. Tem tanta treta na arrancada, né? Que os caras ficam. A gente. A treta tem que ser essa daí, na hora que desce o Pinheirinho acabou, né, mano? Já era, já era. Todo mundo. Tem coisa melhor, a gente tá aqui fazendo o que a gente mais gosta, né? A gente tem a responsabilidade durante a semana toda, com os funcionários da gente, com a família da gente, tudo.
E aí, final de semana, a gente vem fazer o que gosta pra vir pra se incomodar, não dá, né? É isso aí, então, isso coisa aí. Boa. Então, responsabilidade. Tem que ser exatamente essa daí. Você, cada um torcendo pra si, mas e torcendo pra que dê tudo certo pra todo mundo, saúde e tal, e pau no gato. Aí acabou, passou a foto do celular ali, é todo mundo amigo de novo. Já era. É isso aí. Parabéns. É isso aí.